Aqui no município de Rolim de Moura, a partir de hoje, calçadas, logradouros públicos, de acordo com as informações, não poderão ser mais obstruídos, né? A fiscalização vai estar de olho e o comércio, enfim, que obstruir as calçadas poderá ser penalizado quanto a essa situação. A gente vai conversar com o Roberto Fuji, que é da fiscalização e que vai explicar como vai funcionar a partir de hoje aqui no município de Rolim de Moura. Nós vamos começar a desobstruir calçada, tirar todas essas placas, facilitar um pouquinho para o pedestre, né? Esses comércio que coloca utensílios para o lado de fora também serão notificados. Já foram notificados, né? Nós fizemos uma notificação circular porque é difícil de atingir a todos. Então a gente quer atingir por igual, do menor até o maior, né? Agora, aquelas pessoas que têm o recuo para dentro do prédio, essas a gente não tem como proibir de colocar na calçada. Mas aquelas que usam espaço público, como placa, equipamentos, tudo, esses tem que retirar. Inclusive, os ambulantes que têm essas barracas não podem ficar à noite e deixar no outro dia os equipamentos, tipo trailer, barraca. Esses também vão ter que retirar. Eles já foram notificados, a partir de agora então os fiscais vão passar já, no caso, multando. Teoricamente sim, não é essa a nossa intenção. Por isso que a gente vem intensificando na mídia, né? Solicitando que desobstruam essas calçadas, esses passeios públicos, logradouros públicos, né? Não é só calçada, né? É todos esses logradouros públicos. Então a gente vem intensificando para que não ocorra, para que a gente não precise chegar nessas vias de fato de autuar, né, e multar. Não é essa a nossa intenção. Isso vale para as garagens também aqui no município? As garagens já, me parece que já recuaram os carros, elas estão, já sabem disso, já, eles foram o primeiro segmento a ser notificado, deles foi feita notificação pessoalmente, porque são acho que 30 garagens, alguma coisa em torno disso, né? Então nós saímos, notificamos eles, conversamos, fizemos uma reunião e solicitamos para eles que eles retirem os carros da calçada. Hoje, isso vale também, né, para os feirantes, até porque teve uma manifestação contra isso, né, e eles retiraram as barracas do espaço alternativo. Sim, vale para eles também. Eles também foram um dos primeiros a ser notificado, né, porque estão fixando a barraca no chão e não se pode usar aquele ambiente de modo permanente. Ele tem autorização para 2 vezes por semana na feira e o restante é para uso da população. Então, por isso que não foi autorizada a utilização de barraca fixa na feira. Qual será o valor da multa, né, para esse comerciante que descumprir a partir de hoje? Se eu não me engano, o valor mínimo são 5 UPFs. Tá? A gente não quer, né, como eu digo sempre, o prefeito não quer que a gente chegue disso, a gente vem trabalhando para que isso não ocorra, né? Mas nós precisamos fazer cumprir a lei.